Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar mais um episódio de Broken Heaven. E nós estamos aqui, Gabi, à procura de uma nova casa, né? Sim, agora a gente vai ter uma casa bem top aqui nesse jogo. Olha só, eu tô em cima de um cavalo, Shirley. Tô vendo, Gabi, você tá com cavalo, né? É, olha que legal. Não tem carro pra você não, Gabriel? Tem, tinha carro, mas... Deixa eu subir aí, Gabi. Aonde? No meu cavalo? Cavalo, não. É. Não posso? Gabi, deixa eu subir. Ih, te atropelei. Sobe, cuidado que ele dá coisa. Calma, cavalinho. Gabi, não consigo. Calma. Eita. Vem aqui pro meu ombro. Vê se funciona. Pera. Aê. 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 Ficou perfeita, assim. Vamos procurar uma casa. Gabi, sobe, sobe. Onde você vai? E é nesse clima que vamos fazer o desafio do like. Como vai ser o desafio do like de hoje, Gabi? Tá vendo aquela caixa de presente ali? Eu vou com o meu cavalo em cima da cavala que está em cima de mim. Eu tenho que chegar em cima daquela caixa de presente. Então vai. Nesse meio tempo, você tem que deixar o seu like. Então vai. Preparado? Um, dois, três e... Valendo! Gabi, você vai pular daqui tô de indo. Cima. Não se preocupe, Xi. Ali, estou ali, no controle. Ali, na pontinha. Deixa vai, seu vai. Like. Deixa... Ai, ai, pulei não errado. Vai dar certo. Calma, vai dar certo. Gabi, não vai dar. Vai, vai, vai. Fica aí. Ah. Consegui. Agora, agora, agora. Demorou um pouco, né, Ti? É, você caiu, né? Eu acabei caindo. Então eu acho que você conseguiu completar o seu desafio, né? Escreve aí nos comentários pra gente saber. E agora vamos procurar uma casa, Gabi. Isso, aqui vai. Em cima já fica até bom pra gente visualizar qual que é o melhor lugar, Ti. Aqui atrás eu quero, Gabi. Aqui pra cima. Vai, desce daqui. Pro lado de lá mesmo. Não, pera. Aí, aí. Vai aqui? Reto, reto. Não, mas reto eu vou cair. Não vai. Pula aí, ó. Aí, ó. Na beiradinha, ó. Só pula. Pronto. Viu? Agora vamos procurar uma casa aqui, Gabi. Ah, tem umas casas à venda aqui, aqui, ó. Aqui, Gabi, que legal. Vira aqui, vira pra cá. Aqui. Gosta daqui? Essa daqui é boa, Gabi. Vamos, vou vamos pegar, pegar aqui. Essa. Então, peraí. Deixa eu sair daqui, Gabi. Aí. Chega do YouTube. Você já tá aí. Parabéns. Vou escolher a casa, tá? Gabi, peguei uma casa aqui, ó. Cadê a casa? Eu não tô Deixa vendo ver nada. Se é boa. Tá construindo. Nossa, que da hora. É boa, Gabi? É bonita, Xi. Oh! Já vim com árvore de Natal. Que legal. Vem, Gabi. Já sei até um bom jeito de entrar na sua casa. Pera aí. Tô chegando. Ah, Gabi, não, Gabi. Vai estragar tudo. Não vai. Meu cavalo é compo... Opa. Cuidado, pera um pouquinho. Gabi, não. Vou pôr você pra fora. Não, dá um beijinho no meu cavalo. Vou te banir da casa, Gabi. Ó, ele gosta de você. Não. Tá dando beijo. Não. Tira esse cavalo daqui. Xi, ele faz parte da família. Eu não posso abandonar ele. Gabi, você não pode vir aqui com o cavalo. Bati no computador. Se ele estiver atrapalhando, você me dá um toque, tá? Olha que legal, Gabi. O quê? Eu aperto aqui, ó. Acende a lareira. Ah, que legal. Vou deixar meu cavalo aqui pra ele ficar quentinho. Pera aí. Olha esse banheiro. Nossa, que banheiro mais aberto. Olha, tem uma TV. Ah, não. Gabi. Oi. Vem aqui, ó. Aqui tem uma sacada aqui do... Ai, como que abre? Quer que eu chame meu cavalo? Ele Olha. Pode explodir a porta. Ah, que da hora. Você aperta esse botão aqui, é. Ó. Aí ele abre. Não, Gabi, esse botão é outra coisa. Não, eu apertei ele. Abriu, Xê. Ah lá. Dinheiro? O cofre. Vou fechar. Tem Sai daí. Cofre. Tem um cofre, Gabi. O que mais tem aqui nessa casa? Vou sentar nesse sofá. Ai, olha como eu sinto, que relaxada. Cadê você, Xi? Eu tô aqui embaixo, Gabi. Calma aí, eu vou aí embaixo. Você não liga não, Gabi? Eu liguei, ó. Ah, ligou. Ah, parece com você. Parece com você, Gabriel. Olha a boquinha aí, ó. Dá um sorrisinho pra eu ver. Dá um sorrisinho. Só pra eu... Dá? Tio, gostei da nossa casa. Eu tô comendo maçã. Sério? Sério, aqui Dá tem maçã. Dá pra pegar? Dá, clica nela. Ai, que lindo, Gabi. E agora a banana. O que mais tem aqui, Gabi? Da hora, Xi. Gostei da nossa casa nova. Ah, vou limpar a casa enquanto isso. Isso. Vai indo, eu vou limpando. Olha, um lugar pra lavar roupa e uma garagem, Gabi. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Tá. Lembra? O que mais que tem aqui? Calma, eu tô preocupado com a limpeza. Ai, tem a parte de fora que eu posso sentar aqui e relaxar. E olha só que demais. Essa vizinhança é muito tranquila, Gabi. Xii, tô limpando a árvore de Natal. Tem uma menina com uma placa aqui, ó. Queres ser mimami? Não. E
Ixi, ela entrou gato. Não, Xi, quem chamou ela? Ela tá se divertindo. Vem assistir aqui a Ela é Gabi, bem pequena, né? Vou trocar de canal. Ah, dá pra trocar de canal? Dá. Que da hora. O que você tá fazendo aí em cima, Xi? Tô vendo aqui. Gabi, tira esse cavalo daqui, Gabriel. Não, ele tá se esquentando. Pera um pouco. Eu vou Vem tomar aqui. Um banho. Querido cavalo. Shower. Oh, que isso? Cat House on Fire? Minha casa tá pegando fogo, Gabi! Quê? A minha casa tá pegando fogo! Mentira! Tô falando aqui, ó. Tá pegando fogo? Xiii! A casa! Gabi! Não! Pega o cavalo! No cavalo! Cavalo, Gabi! Vem, cavalo! Pega! Ai, meu Deus! Ai, eu tô nem... O cavalo tá em cima de mim! Socorro! Gabi, você tá deitado! Sai daí! Vem, Gabi, vai, vem! Tira o cavalo vem, daqui! Desce, desce! E agora? Ai! Nossa, a casa inteira tá pegando fogo! E agora? Não, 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 precisa resolver. Seno, chama o bombeiro, como que chama? O bombeiro, precisa do bombeiro. Gabi, eu não tô conseguindo abrir a porta, Gabi. Xi, cuidado, cuidado. Eu vou chamar o bombeiro, já volto. Eu saí aqui, Gabi. Ai, não, minha casa, tinha até um furo aqui. Bombeiro! Eu não sei, tá na parte de fora. Urgência! O que que eu faço? Socorro! Ah, um extintor. Ixi, calma aí, eu tô procurando um bombeiro. Tinha um bombeiro aqui, não tinha? Cadê o bombeiro? Como que eu faço pra apagar? Ai, gente, cadê o bombeiro? Aqui. Nossa, se não sou eu nessa casa, eu já tinha perdido a casa. Mas o que que fez a casa pegar fogo? Minha árvore de Natal, gente! Caríssima! Ah, a menininha tá ajudando. Preciso de um bombeiro. Ela entrou na família e tá ajudando e o Gabi não tá ajudando com nada. Bombeiro, bombeiro! Ai, eu quero rápido, desligar rápido, esse rápido. Negócio. Ah, não tem ninguém bombeiro aqui. Eu mesmo vou ser o bombeiro. Deixa comigo. Pronto. Agora sim, tudo certo. A partir de agora, eu sou o bombeiro. Nenhum vestígio de nada queimado. Ah, já sei. Tem uma parte aqui fora da minha casa que eu nem tinha conhecido ainda. Mas olha só que legal. Vou relaxar aqui nessa banheira. Ah, que delícia. Alguém pode me ajudar a voltar pra casa? Eu não consigo voltar pra minha casa. Eu não sei onde ela mora. Eu moro. Alguém me ajuda? Já sei. Vou até colocar umas carninhas aqui pra assar. Deixa eu ver. Ah, aqui tá um hambúrguer. Minha casa tá pegando fogo. Eu não sei onde é minha casa. Achei! Shirley, achei, achei. Shirley! Ai, oi, Catarina. Gabi? Shirley! O que que tá acontecendo? Eu sou o bombeiro. Ah. Fala pra mim onde tá pegando fogo. Me avisa. Nenhum lugar mais tá pegando fogo, Gabriel. Eu posso apagar. Eu e a Catalina já apagamos o fogo, tá? Aqui! Não! Fogo! Aí é meu churrasco, apaga. Gabi! Apaga! Como apaga? Gabi, não! Aí é meu churrasco. Sai daí! Ai, gente, não. Vou tirar, vou arrancar você dessa casa, Gabi. Mas o que aconteceu? Tava pegando fogo e não tá mais? Não tá pegando mais fogo, né, Gabi? Como que você resolveu? Eu e a Catalina pegamos os extintores e apagamos o fogo da casa, ué. Ah, tinha extintor aqui? Tinha. E você fez eu sair de casa feito bobo? Eu não fiz nada, Gabi. Eu tava esperando você me ajudar e você não me ajudou em nada. Eu fui pegar, chamar o bombeiro. Não. Foi mó viagem. Não, não. Eu só quero saber agora como fez pra pegar essa carne que eu coloquei aqui, Gabriel. Tenta pegar. Calma aí, eu não quero mais ser bombeiro agora. Pronto, não sou mais bombeiro. Pega essa carne aí, vê se você consegue. Acho não que grudou consigo. Na grelha. Não tô saindo. Ah, tá, não, tá pegando fogo agora. Não, não é pra ligar mais o fogo. Coloquei você mais carne. Tudo, Gabi. Eu pus, tô com fome, Xê. Ah, eu vou relaxar aqui nesse spa. Você... O que a Catalina tá fazendo agora? Catalina? Filha? Ah. Minha filha é ela. Ué, nossa, filha? Ela entrou aqui e pediu pra eu adotá-la e eu adotei. Filha, o que você tava fazendo com aquilo? Não pode, tá? Vai brincar. Oi, filha. Filha, eu sou seu pai, eu acho. Gabi, eu já desliguei aqui o forno. Como que eu faço pra pegar comida? Ah, aqui, Gabi. Que isso? Aqui, ó, tem um negócio aqui que pega, uma espátula. Ah, que legal. Mas eu não fechei. Consigo pegar. Fechei o quem? O grill. Por quê? Pra torrar melhor. Não quer, ninguém quer torrado. É, não mesmo. Tira aí. Vai, Xi. Você, Gabi, é uma péssima churrasqueira. Ai, eu não quero mais. Eu não quero mais essa carne. O que mais tem aqui, Gabi? O que tem aí? Olha, um cortador. De grama. Vai cortar a grama, Gabi. É. Para de cortar a grama. Tá me irritando esse barulho. O que eu posso fazer? O cortador de grama faz barulho. Ah! Legal! Gostei! Não, Gabi, deixa eu descer! É... Não, cuidado, cuidado com o furo, Gabriel! Nossa, essa casa é muito legal, hein, Xi? Você gostou? Isso aí pelos fundos. Ô, cavalo, desculpa, filho, deixei você aqui sozinho. Pai vai te dar um abrigo. Gabi!
Shirley, voltei com o cavalo que você tanto gosta. Não, eu tenho um lugar pra colocar esse cavalo, Gabi. Ah, eu também tenho. Na garagem. Não. Na garagem. Não. Na garagem. Não, vem por aqui. Não. Vem por aqui. Tinha, um absurdo. Vem por aqui, me segue. Não vou pôr ele na garagem. Me segue, Gabi. Eu não sei onde você tá. Ah, você é na rua. Eu não tenho garagem? Ah, aqui. Vem, Gabi. Vem aqui, onde eu tô aqui, ó. Ah. Põe ele aqui. Pronto. Aqui? É um espação, Gabi. Vou fechar a porta. Fecha. Pronto. Mas eu tenho um lugar melhor pra ele. Gabi. Licença. Onde você vai? Vou deixar ele num lugar bem especial. Você vai amar. Onde você tá? Ah, agora tá perfeito. Acho que ele vai amar. Eu tô recebendo visitas, Gabi. Gabi! Já deixei o cavalo no lugar certo. Ai, eu tô muito cansada. Hoje foi muito estressante. Foi, eu já, né, até deitei aqui, Gabi. Legal que a gente tem duas camas. É um pro cavalo e um pra gente, né? Não era pra ser assim, não. Ó, eu tô dormindo de capacete e tudo. Se a casa pegar fogo, eu já tô preparado. Gabi, são 7:09 da manhã. É hora de acordar e a gente tá indo dormir. Parece até nossa vida real. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o seu like aí pra gente saber que vocês estão gostando dessa nova série de Brookhaven. E escreve aí nos comentários o que, que você quer que a gente faça aqui nesse jogo. E agora, vamos para o momento dos beijinhos? Boa! Beijo para o João Pedro Ferreira, de Joinville, Santa Catarina. Legal! Beijos pra Mariana e Maria Cecília, de São Paulo. Aê! Beijos também pro Marco, de Luanda, na África. Boa! Mua! Super beijo pra todos vocês. Obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Não esquece que você pode seguir a gente lá no nosso Instagram, que é @GabrielSchirleyOficial. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!